que aconteceu aqui? Maluco! Cadê? Cadê a Chica? Cadê o Bonnie? Peraí, volta! Galera, inundou tudo! A tsunami bateu aqui, calma, calma! Volta! Uou! Cadê eles? Galera, a gente tem que achar o Fred e a Chica. O Bonnie e a Chica. Ah, eles ali, eles ali. Calma. Eu tô aqui, seus cabeça. Aqui. Bora, bora, bora. Sobe. Vamos procurar um lugar seguro. E galera, começando aqui mais um vídeo pra vocês. Cadê eles? Bora, bora, bora. Vem, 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 vem. Galera, vou subir no lugar alto pra gente ver como foi o estrago. E galera, é isso aí. Vai deixando seu like e seu favorito. Começando aqui mais um vídeo freneticamente de GTA V pra vocês. Tá subindo aquele prédio ali, ó. Parece que dá pra subir nele. E se aparecer tubarão? Tô soltando um cachorro. Será que inundou a cidade toda? Tem uma parte que não tá inundada. A gente vai saber disso agora, galera. Vamos subir aqui, ó. Esse prédio parece que dá pra subir. Calma. Parece que inundou a cidade toda. Boa. Cadê o... Ah, chega... Ó, parece que tem um barco ali. Vou tentar pegar aquele barco, peraí. Nossa, tá tudo deserto aqui, cara. Sobe. Nossa, o barco bateu em mim. Calma. Tá funcionando? Tá funcionando, tá funcionando. Calma. Vem, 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 vem. Chica, vai aí em cima, tá? A gente precisa chegar... Eu quero subir num prédio alto, galera, pra gente ver como tá isso aqui, cara. Nossa, pegou na cidade inteira. Fica aí, Chica. Não cai, não. Aqui não dá pra subir. Tem que subir no Mazer Bank, velho. Vamos subir no Mazer Bank, que no Mazer Bank dá pra gente ver tudo. Segura, Chica! Tô escutando o cachorro, cara. Cadê o cachorro? O cachorro ali. Vou tentar salvar o cachorrinho, galera. Beleza. Não, não cai não, cachorro. Não, não, não. Ele caiu. Tá bom. A gente tentou. Nossa, tá. Tem helicóptero. Pegar um helicóptero seria uma boa, hein? Se a gente conseguisse pegar um helicóptero, seria uma boa. A gente vai ter que entrar por baixo dele, galera. E a polícia tá atrás da gente. Tá, vamos lá. Vamos mergulhar aqui. Vamos, vamos, vamos. Vai. Vamos entrar aqui. Beleza, beleza. Vamos, vem, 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 vem. Uou, dá pra ver. Ai, pra ali não inundou não, cara. Eu achei que tinha pego na cidade inteira. Olha isso, pegou. Ah! Sai. Beleza. Tá, galera. Seguinte. Pra lá não tem como ir. Caramba, tá agarrando tudo aqui, pera aí. Boa. O negócio é a gente ir pra cá, ó. Pra ali. Ainda tá no esquema. Cadê eles? Pra gente se livrar desse tsunami aqui agora no GTA, hein. Meu Deus, tá agarrando tudo. Calma. Tá aqui. O Bonnie tá aqui. Cadê a Chica? A Chica tá ali. Tá. A gente vai ter que pular. Não aqui. Tem que pular pra lá. Agora a gente já sabe. Vou dar um maior mergulho. Não, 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 não.
Maluco. Não. Cadê eles? Tá, tá ali. Vamos lá, garoto. Cadê nosso barco? Boa. Sobe, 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 sobe. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sobrevivendo ao tsunami, galera, no GTA V. Inundou a cidade inteira. Olha isso. Não sobrou nada. Acho que tá próximo, hein? Ah, até ali, ó. Até ali é de boa. Cadê eles? Tá aqui. Tô vendo comigo. Vai dar pra sobreviver, hein? Pulei, galera. Isso, vai. Caraca, velho. Achei que não ia dar, mas deu. Vamos, vamos, vamos. A água não veio, não subiu mais, ó. Ela só ficou até aqui. Também ali é bem alta, né? Pra ir ali, teria que ser sinistro. Pronto. Corre, só corre, só corre, só corre, só corre. Ó, pra cá também não. Tá tudo deserto. Tá, então, galera, conseguimos sobreviver. Pra cá tem água? Pra cá tem, ó. Tem muita água pra cá. Pra cá tem muita água. Já pra cá. Já pra cá já não tem, ó. Galera, é o seguinte. Vamos partir agora. Sobrevivemos aí ao tsunami no GTA V. Espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, não esquece de avaliar, deixando seu like, seu favorito aí pra ajudar na divulgação. Ah, polícia de novo? Não, cara. Vamos pegar esse carro aqui, ó. O carro tá abandonado. Bora, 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 bora. Ah, esse aqui só tem lugar pra um, cara. Pera aí, pera aí, pera aí, Bonnie. Pera aí que eu vou resolver. Ah, aqui, ó. Vamos resolver isso aqui, ó. Não, quatro portas, vai, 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 vai. Bora, partiu. Galera, é isso então, espero que vocês tenham curtido. Um abraço, tamo junto, até a próxima e tchau, falou. Bom, rapaziada, vamos ver quem deixou o comentário então aqui, vamos ver quem foi. O primeiro foi ele, Genilson, um salve, Genilson. Um salve pro Takeda, Hiro, Gustavo. Um salve aí pros três primeiros aí. Um salve agora pro Miguel. Um salve pro Lucas. E também pro Mad Max, pra Priscila. E também pro Matheus Ribeiro. Beleza? Top Hits, um salve aí pro Top Hits. Um salve pro Aldo Pulso, Manito. Um salve pro Arthur. Um salve também pra ele, FFK Room. Matheus Ribeiro, Priscila, de Pulse e por último aqui o Draus. Salve, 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 Draus! Abraço, Draus! E galera, tá aí então. Espero que vocês tenham curtido. Se gostaram, sabe, like, favorito, um abraço, até a próxima e falou!